Meu nome é Gustavo, mas me chamam de Guto. Comum, né? Todo Gustavo é chamado de Guto. Eu acho isso um porre. Vai fazer o quê? Adoro fumar. Acho que nasci pra isso. Cigarro pra mim substitui sexo. O foda é que não substitui outras merdas. Caralho, de vento. Mas o cigarro tem seu lado negro. Não adianta disfarçar. Tem horas que a gente é dominado por ele. Por esse cigarro de merda. Presta atenção, rapaz. Te fuder, babaca. De vez em quando eu ouço vozes. Elas me dizem pra fazer coisas. Não gosto muito disso, não. Me dá dor de cabeça e só falam merda. Desgraça de vozes do além. Tenho que encontrar o bacana. Ver se ele salva a minha de novo pra não fazer besteira. Arthur, ela é tudo pra mim, velho. Se você acaba me casando com ela. Fico imaginando você casado, Beto. Muito engraçado essa parada, velho. Você, pai de família. Cara, pode até ser, mas eu gosto da Lisa pra caralho. E o Guto, cara? Como é que tá seu irmão? Ó, o Guto, cara. Vou ajudar ele até o fim. Você sabe dos problemas fodidos que ele tá passando, né? O Dr. Carlos disse que acha que ele tem esquizofrenia. Eu não sei, não. Acho que não é isso, não. Aquelas merdas de remédio que ele vive tomando. Cada um mais foda que o outro. Ele ainda joga o álcool por cima. Mas eu vou ajudar ele. Cara, sei lá, eu acho muito legal, bicho. O jeito que você cuida do seu irmão. Sei lá, e eu não posso fazer mais nada, você sabe. Hoje em dia ele não me ouviria mais. Tem coisa que só a família pode resolver. Sei que a amizade de vocês é massa pra caralho. Mas nesse caso é só a família mesmo. Minha mãe já tentou, né? Meu pai já desistiu. Mas eu não vou deixar ele sofrer, não. Não mesmo, cara. Vem, bacana. Joia. Vem cá. Perguntar um negócio aqui. Será que você é meu brother e tal? Tivemos outras coisas junto aí. Tem como você arrumar um lance aí pra mim, não? Nada pra você aí, não, cara. Porra, bicho, quebra só mais essa, velho. Guto, tu sabe que eu te considero meu brother, velho, mas tu tá me devendo duzentinho, meu. Porra, cara, eu vou te pagar, velho. Hoje mesmo eu tenho vou pegar uma grana com meu irmão lá e tal, e eu te pago. Lembra das coisas que a gente fez junto, bicho, as coisas do trabalho e tal. Pô, quebra essa, brother. Não vai rolar, não, cara. Caralho, porra, velho, eu preciso disso, caralho! Aí, meu irmão, tá achando que eu sou palhaço, rapaz? Não brinca comigo que tu se fode, tá ligado? Fiado pra você não, meu. Queria não depender de nada. Mas não fique sem cigarro, nem remédio, nem a porra da droga. Mas é o que me deixa bem, pra falar a verdade. Merla, cola, maconha, pó, essas coisas. Hoje tá fazendo calor. Não gosto de calor, não gosto, de jeito nenhum. Meus amigos sumiram, todo mundo some. É quando a gente se sente mais jogado, mas sou livre. Livre pra fazer o que quiser, livre pra viver, livre pra morrer. Acho que eu vou acabar fazendo besteira um dia. Acabou. Meu último cigarro. Beto, tem lá em casa. Sei onde tá.
Caralho, o Guto é foda. Já pegou meu cigarro. Paciência, irmão. Sabe que eu preciso desse cigarro que deixou aqui? Família desgraçada! Cadê? Merda! Meu cigarro! Preciso, cadê? Desgraça! Onde é que tá? Porra! Merda! Cadê o cigarro? Meu irmão deixou o cigarro pra mim? Cadê? Cadê? Comigo, o que foi, irmão? Guto! O que foi, cara? Fala comigo! O que foi? Tá doido? Doido, porra! Vou me dar agora, cigarro, porra! Porra! We'll be right back.
Eu matei meu irmão. Ele tá caído lá, eu matei meu irmão. Vamos lá pra você ver lá, vamos agora comigo lá, me ajuda. Eu matei meu irmão, me ajuda. Eu matei ele, vamos lá pra você ver lá. Vamos lá pra você ver, ele tá caído lá. Meu irmão tá caído lá, vamos lá pra você ver. Ele tá caído lá, me ajuda, por favor, me ajuda. Vamos lá comigo, você me ajudar. Ele tá caído lá. Vamos lá, por favor, eu matei ele. Eu acho que ele tá morto. Vamos lá pra você ver que ele tá morto. Ele tá caído lá, ele tá morto. Vamos lá comigo lá, que ele tá caído lá, vamos lá pra você ver comigo. Ele tá morto. Vamos lá comigo lá, ele tá caído, ele tá morto. Acho que ele tá morto. Vem o dia, vem o sol, vem a noite, vem a lua. E todas as capitais começam a refletir sobre o aumento crescente da violência por aqui. Para quem está dentro de casa e os também que estão nas ruas, porque eu sou filho da noite e da miséria, eu não escapo. Se a polícia me persegue ou me meto em algum buraco, a vida é cansativa de ruínas e merdas aonde não existe luz. São verdadeiras trevas. Eu falo uma vez, repito duas, outras três e não serei otimista. Abro os olhos e serei realista. E muito cuidado para você não ser mais um da lista. A noite é muito longa e o dia não aparece. Meu estômago está vazio, é melhor fazer uma prece. Fiz uma oração, mas creio que naquela hora ele não pôde me ouvir. Então cuidado ao passar algum canto do beco, porque ela pode te assustar. Assustará em qualquer lugar e aonde você estiver. Então se liga, Zé. Não vacile não. Nós já passamos nessas situações. Não queremos ver o resultado de quem vai passar. Não é a noite que é perigosa, mas sim o ser humano que anda assustando, estrupando, matando, roubando. E a vida vai levando pelo lado do mal. Vejo sangue escorrendo pelo caminho que passa. Meus pés estão manchados, eu já não sei o que faço. Noite não vem, mas o ser humano. Noite não vem.